quantos anos que não vê a água aqui dentro? Vixe, Maria! Cadê a água, campeã? Rapaz do céu! Será que não é dessa aí, igual aquele dia? Hã? Descer de frente ou descer de ré, né? Você aí, né? Desceu aquele dia. A teca. Ela desembarcou aqui, né? Aqui, essa moita aqui tava dentro d'água. Tá uns 2 metros abaixo, né? Do nível mais, né? Mais, né? Aquela vez que não acertou, tocou na rezada do outro lado e tava desse jeito. É, vamos chegar, ó, senão tem 2 ou 1 hora e meia de pesca. Aí, ô, vamos lá! Briga mesmo, três bonitos. Ó, aí ó, show de bola. Tira o bichinho, vamos pegar o irmão dele. Ó, grandão, hein, rapaz. Aí, mostra o bicho aí pra nós. Aí, pra nós. Fazer um retrato, vira a cara aí que depois usa de foto de capa. Se não pegar outra aí, Gabriel, show. Thank you.
Bateu em cima do toco, pulou na água. Ah, agora vai pegar um. A cagada dele sempre merecia um, né? Às vezes a água tá mais fria, pega mais devagar. É, isso é. Escapou, corpo a linha. Perdi a isca. Era grande pra caralho, quase tomou a vara da minha mão. Merda. Não acredito, filho. Nossa, era grande. Quase tomou a vara da minha mão. Não é pau, não? Não. Aiuba! Pegando uns peixinhos aí? Hã? Tá saindo umas tilapinhas esses dias? Ele não tá pegando nada. É? Baixou demais, rapaz. Baixou. Os homens não param de tirar água. Tá tirando ainda? É aquele que ele não ligou, já ele liga o motor. Ixi! Eu já faz. Faz de dia quando vem meu colega que tá aí, tá pescando lá fora. Semana inteira passada, semana inteira que meu motor ligado. Hã? Quem foi? Quer que eu pegue um? Tá, eu vou pegar. É, ele pegou o dele, uai. Eu pego, tá bom, vou pegar um. O que você quer, nadar? Ai, Pega o jacaré. Sumiu, Teca. Bota o ordem aqui. Era lá, seu. Onça? Onde tem onça, Teca? Hã? Aonde? Lá? Ah, não, lá é os meninos que tá lá no barranco. Não é onça lá. Ah, deixa os caras quietos. Ah, então vai, vamos pescar.
Aí, ô! Aô, meu irmão! Tá bom? Tranquilo? Opa! Começou a esquentar, agora sai uns peixinhos, hein? É, a esperança é essa, viu? Aí. Mas tá meio difícil, mas vamos tentando. Pegaram nenhum pra cozinha esses dias por aí? Não, não saiu não. É? Tá bom. Não saiu não, mas... Foi você que soltou aquela vez, né? É, vamos soltar mais, se Deus quiser. Ah, daqui a uns dias cresce, viu? Então, é, o ano que vem já tá um... Um ano aí já fica aí uns 2 quilinhos. É só o homem não acabar com a água, né? Ah, mas não tem jeito, né? E é. Tinha parado um pouco, agora essa semana começou a baixar de novo. Mas até dezembro nós solta uns 10 milheiros, né? Vixe, aí é sim, hein? É, vamos ver se dá. Vai dar certo. Dá certo, sim, se Deus quiser. Já 6h20, começando a escurecer aqui, o sol já desceu lá atrás. E então aí agora, deu legal. Uma horinha e meia de pescaria, o Capiazinho trabalhou hoje, saiu 5 e pouco do serviço, chegamos aqui já quase 5h30, umas 5 horas, né? Por aí, mais, né? É, umas 5 e pouquinho. Pescamos aí em 40 minutos aí, pegou, tô com um tucunarezinho, logo na primeira chegou e animou. Depois fisgou um, levou a isquinha, a ina dele, querida dele. Isso que eu falo, ó, tem pôr snap, né? Amarrou direto na linha e certo desamarrou, roçou, tucunaré grande, brigou bom? Tá, bem força. A Tequinha tá aí eufórica hoje, não sei o que essa cachorra tem, que ela tá doida, acho que ela quer tomar um banho aqui. E é isso aí, Represa Fortaleza, seca desse jeito, todo ano chega essa época que seca, seca, seca. O pessoal usa água pra irrigação aí também na fazenda, aí pra laranja, e vira isso aqui. E aí vem os predadores lá do outro lado ali, já tem 4 lá com saco nas costas, já começa os trabalhos a noite inteira aqui, rastão, rede pra todo lado e tarrafa come bonito aqui, velho. É isso aí, Fortaleza, também se não tiver rede, tarrafa não é Fortaleza, né? Por mais que fala, parece que quanto mais fala, mais chama, velho, que nem eu falei lá, então é porque é bom, e vem mesmo, não tem jeito. Mas é isso aí, Represa Fortaleza, gosto demais daqui. Vamos lá, o projeto tá aí. Né? Tem a rifa do caiaque aí, o link tá aqui, ó. Compra a rifa do caiaque aí, vão ajudar aí, que essas rifas aí é pra isso mesmo, entendeu? É uma parte, uma grande parte é pra comprar os alevinos que a gente põe aí nas represas aqui, sorte no rio. Tá bom? Quiser participar aí, tá aí. Você pode ganhar aí caiaque, você pode ganhar uma pescaria comigo aí. Mas tá bom, um videozinho aí, pra vocês não ficarem de a pé aí sem vídeo, tá bom? Show de bola, gostei demais, tava com saudade aqui da Fortaleza. Deu bom demais, tá com saudade de pescar com o Capiazinho. Deu bom demais, obrigado mesmo. Com saudade da Teca. É lá. E é isso aí, tá bom? Um beijo no coração de cada um de vocês. Vai lá no canal do Capiazinho. Tá tendo vídeo lá? Tá meio parado. Vai lá, vai lá. Biólogo da Roça. Tem uns vídeos bacanas lá, Capiazinho. Grava uns vídeos da hora lá. Essa semana vai começar a sair vídeo. Biólogo da Roça. Se inscreve no canal do Capiazinho lá também. Tem Instagram também? Tem. Vai não, no... Instagram é... É Gabriel Bio. Ué, Gabriel Bio. Vai lá. Beleza? Arroba Gabriel Bio. E no YouTube, Biólogo da Roça. Tá bom? Deus abençoe. Tchau, obrigado! Daqui 3 dias estamos indo pro Miranda. Aí, outra, Muri! Vai dar mão! Não vou ficar com essa cara, não, só fé da mãe. Olha lá. O celular tivesse cheiro, hein, Capiazinho? Nossa! Nossa, pelo amor de Deus, eu Teca! Vou igual cachorro aqui assim. O que você foi fazer? Você não tem vergonha na sua cara, não? Não adianta moitar, não, sabe? Eu vou mostrar pro povo, viu? Não, rolou na bosta de gente. E agora? Aí daqui em casa, que esse fedor, vou dar banho no seu aqui no rio. Coisa feia, carnicenta. Que vergonha essa cara.
Vai tomar banho na água fria, chegar lá, viu? Eu mostro mesmo, não tô nem aí. Eu mostro pra todo mundo. Carnicento. Olha que fedor, moço. Pelo amor de Deus. É, nem vergonha.